Tô ouvindo alguém gritar meu nome. Parece um mano meu, é voz de homem. Eu não consigo ver quem me chama. É tipo a voz do Guina. Não, Guina tá em cana. Será? Me dizer que morreu? Sei. Última vez que eu vi, eu lembro até que eu não quis ir. Ele foi, parceria forte aqui. Era nós dois, louco. E como era? Cheirava pra caralho, vixi, sem miséria. Tô de ponta firme, meu professor no crime também. Mó sangue frio, não dava boi pra ninguém. Puta, aquele mano era foda. Só moto nervosa, só mina da hora, só roupa da moda. Deu uma pá de blusa pra mim, naquela fita na boutique do Itaim. Mas sem essa de sermão, mano, eu também quero ser assim. Vida de ladrão, não é tão ruim. Pensei, no outro assalto eu pulei, pronto. Aí o Guina deu mó fome. Pela primeira vez vi o sistema nos pés. Apavorei, desempenho nota 10. Dinheiro na mão, o cofre já tava aberto. O segurança tentou ser mais esperto. Foi defender o patrimônio do playboy. Não vai dar mais pra ser super-herói. Se o seguro vai cobrir, foda-se daí. O Guina não tinha dó. Se reagir, bum, vira pó. Sinto a garganta ressecada e a minha vida escorrer pela escada. Mas se eu sair daqui eu vou mudar. Eu tô ouvindo alguém me chamar. Eu tô ouvindo alguém me chamar. Tinha um maluco lá na rua de trás que tava com moral até demais. Ladrão, e dos bons, especialista em invadir mansão. Comprava brinquedo, a riveria, chamava a molecada e distribuía. Sempre que eu via ele tava só. O cara é gente fina, mas eu sou melhor. Eu aqui na pior, ele tem o que eu quero. Joia escondida e uma 380. Nudes baratinho, ele até se crescia. Se fã ignorava até que eu existia. Tem um brilho na janela, então a bola da vez, tá vendo televisão. Guina no portão, eu e mais um mano. Como é que é, neguinho? Se dirigia a mim e ria como se eu não fosse nada. Ria como fosse ter virado. Estava em jogo meu nome e atitude. Era uma vez Robin Hood, fulano sangue ruim, caiu de olho aberto, tipo me olhando, me jurando. Tava bem de perto e acertei os 6. O Guina foi e deu mais 3. Lembro que um dia o Guina me falou que não sabia bem o que era amor. Falava quando era criança, uma mistura de ódio, frustração e dor, de como era humilhante pra escola, usando a roupa dada de esmola. E tem um pai inútil, digno de dó, mais um bêbado, filha da puta e só. Sempre a mesma merda, todo dia igual. Sem feliz aniversário, Páscoa ou Natal, longe dos cadernos, bem depois a primeira mulher e o 22. Prestou vestibular no assalto do busão, numa agência bancária se formou ladrão. Não se sente mais inferior. Aí neguinho, agora eu tenho meu valor. Guina, eu tinha mó admiração, ó. Considerava mais do que meu próprio irmão, ó. Ele tinha um certo dom pra comandar, tipo, linha de frente em qualquer lugar. Tipo, condição de ocupar um cargo bom e tal. Talvez em uma multinacional, é foda. Pensando bem que desperdício. Aqui na área acontece muito disso. Inteligência e personalidade, mofando atrás da porra de uma grade. Eu só queria ter moral e mais nada. Mostrar pro meu irmão, os caras da quebrada. Uma caranga e uma mina de esquema. Algum dinheiro resolveu o meu problema. O que eu tô fazendo aqui? Meu tênis sujo de sangue, aquele cara no chão.
Uma criança chorando, eu com um revólver na mão. Eu era um quadro do terror e eu que fui o autor. Agora é tarde, eu já não podia mais parar com tudo, nem tentar voltar atrás. Mas no fundo, mano, eu sabia que essa porra ia zoar minha vida um dia. Eu olhei no espelho e não reconheci. Estava enlouquecendo, não podia mais dormir. Preciso ir até o fim. Será que Deus ainda olha pra mim? Eu sonho toda madrugada, com criança chorando e alguém dando risada. Não confiava nem na minha própria sombra, mas segurava minha onda. Sonhei que uma mulher me falou, eu não sei o lugar, que um conhecido meu, quem ia me matar. Precisava acalmar a adrenalina, precisava parar com a cocaína. Não tô sentindo meu braço, nem me mexer da cintura pra baixo. Ninguém na multidão vem me ajudar. Que sede da porra, eu preciso respirar. Cadê meu irmão? Eu tô ouvindo alguém me chamar. Nunca mais vi meu irmão. Diz que ele pergunta de mim, não sei não. A gente nunca teve muito a ver. Outra ideia, outro rolê. Os malucos lá do bairro já falava de revólver, droga, carro. Pela janela da classe eu olhava lá fora. A rua me atraía mais do que a escola. Fiz 17, tinha que sobreviver. Agora eu era um homem, tinha que correr. No mundão você vale o que tem. Eu não podia contar com ninguém. Cusão, fica você com seu sonho de doutor. Quando acordar cê me avisa, moro? Eu e meu irmão era como óleo e água. Quando eu saí de casa trouxe muita mágoa. Isso há mais ou menos 6 anos atrás. Pô, com saudade do meu pai. Me chamaram pra roubar um posto. Tava duro, era mês de agosto. Mais ou menos 13h30, luz do dia, tudo fácil demais, só tinha um vigia. Não sei, não deu tempo, não vi, ninguém viu. Atiraram na gente, no moleque caiu. Prometi pra mim mesmo, era a última vez. Porra, ele só tinha 16. Não, tô a fim de mudar de vida e ir pra outro lugar. Com um emprego decente, sei lá. Talvez eu volte a estudar. Dormir à noite era difícil, medo, pensamento. Ainda ouço gargalhada, choro, vozes. A noite era longa, mó neurose. Tem os malucos atrás de mim, qual que é? Eu nem sei. Diz que o Guina tá em cana e eu que caguetei. Logo quem, logo eu, olha só, ó. Que sempre segurei os B.O. Não, eu não sou bobo, eu sei qual é que é. Mas eu não tô com esse dinheiro que os caras querem. Maior que o medo, o que eu tinha era decepção. A trairagem, a pilantragem, a traição. Meus aliados, meus manos, meus parceiros, querendo me matar por dinheiro. Vivi 7 anos em vão. Tudo que eu acreditava não tem mais razão. Não, meu sobrinho, seu. Diz que o rosto dele é parecido com o meu. Diz, um pivete eu sempre quis. Meu irmão merece ser feliz. Deve estar a essa altura, bem perto de fazer a formatura. Acho que é direito, advocacia. Acho que era isso que ele queria. Sinceramente eu me sinto feliz. Graças a Deus, não fez o que eu fiz. Minha finada mãe, proteja o seu menino. O diabo agora guia o meu destino. Se o júri for generoso comigo, 15 anos pra cada latrocínio. Sem dinheiro pra me defender. Homem morto, cagueta sem ser. Que se foda, deixa acontecer. Não há mais nada a fazer. Essa noite eu resolvi sair. Tava calor demais, não dava pra dormir. Ia levar meu canhão, sei lá, decidi que não. É rapidinho, não tem precisão. Muita criança, pouco carro, vou tomar um ar. Acabou meu cigarro, vou até o bar. E aí, como é que é? E aquela lá? Tô devagar, tô devagar.
Tem uns baratos que não dá pra perceber, e tem mau valor e você não vê. Uma pá de árvore na praça, as crianças na rua, o vento fresco na cara, as estrelas, a lua. 10 minutos atrás foi como uma premonição, 2 moleques caminharam em minha direção. Não vou correr, eu sei do que se trata. Se é isso que eles querem, então vem, me mata. Disse algum barato pra mim que eu não escutei. Eu conheci aquela arma, é do Guiné, eu sei. Uma 380 prateada que eu mesmo dei. Um moleque novato com a cara assustada, mas depois do quarto tiro eu não vi mais nada. Sinto a roupa grudada no corpo. Eu quero viver, não posso estar morto. Mas se eu sair daqui eu vou mudar. Eu tô ouvindo alguém me chamar.